Aqui estou eu de novo. Hoje estou trazendo uma receita que é uma sobremesa que se faz o ano todo. Mas como está chegando próximo do Natal e a gente já está nas comemorações de Natal, eu achei assim bacana trazer essa receita para vocês, porque ela é muito fácil, rápida, com ingrediente barato e todo mundo vai adorar essa receita no Natal. Mas antes de eu começar a receita, vou dar um tempinho para vocês se inscreverem no nosso canal, ativar o sininho, dê um like para nós, que isso aí está nos fazendo muito feliz, a colaboração de vocês para o nosso canal. Então, vamos começar a nossa receita da sobremesa. Aqui eu tenho o leite. Vou colocar o leite. Aqui junto eu já coloco o leite condensado. A gema que eu já passei na peneira. Vamos mexer um pouco. Aqui, pessoal, eu tenho o amido que vai aqui. Você pode colocar o amido direto sem misturar no leite, mas eu peguei um pouquinho desse leite, 500 ml, que vai na receita, peguei um pouquinho e já aproveitei e, ó, dissolvi o amido aqui, que daí vai ficar mais fácil quando eu colocar ali, certo? Você pode colocar direto também, não tem problema. Mas eu resolvi pegar um pouquinho dos 500 ml do leite e dissolver antes de colocar, que ele vai dar ponto mais rápido daí. Pronto, é isso aqui, ó. Agora é só mexer. Aqui a essência da baunilha. Então, os ingredientes são esses. Viu como é fácil? Olha só. Agora aqui a gente vai mexendo até dar o ponto. E depois, por último, é que nós vamos colocar o creme de leite. É bom ir mexendo sempre para não empelotar, né? Porque se parar de mexer, pode queimar o fundo da panela e começa a empelotar. E como eu quero um creme bem lisinho, eu vou ficar mexendo ele até dar o ponto. Ó, aqui ele já está bom, ó. Só vou mexer mais um pouquinho que ele ficou um pouquinho... Ele costuma ficar um pouquinho empelotado. Já posso tirar do fogo. Passar para o lado. Agora, depois que eu tirei do fogo, eu vou colocar o creme de leite. Aí sim é que vai dar consistência certa nesse creme. Ó, aqui já mexi bastante. Às vezes fica uns gruminhos. Se vocês quiserem que fique bem lisinho, é só pegar um fouet um pouco maior e bater um pouquinho mais, tá? Daí ele fica, ó, é um creme bem lisinho, bem bonito, ó. Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui numa taça. Não vou encher muito, porque depois vai a gelatina e os morangos, né? Ó, assim. Eu vou encher dois aqui para vocês verem como é que é. Eu vou levar na geladeira. Isso aqui vai ficar uns 10 minutinhos lá para firmar um pouco isso aqui, para depois eu conseguir colocar a gelatina em cima. Porque se eu colocar com isso aqui quente e colocar a gelatina vai derreter e vai entrar nos lados. E não é isso que eu quero. Eu quero que fique uma taça bem bonita. Certo? Isso aqui vai para a geladeira. Depois eu volto para mostrar para vocês com a gelatina. Então, olha, o creme pronto, tá? Deixei na geladeira um pouquinho para ele firmar. Agora, o que que eu vou fazer? Vou botar o morango. Esse morango já lavei. Ali o morango você decora do jeito que você quiser, né? Deu o moranguinho inteiro, né? Pode colocar inteiro. Agora eu venho com a gelatina que eu já preparei e coloco em cima.
E a nossa sobremesa está pronta. Só levar agora para a geladeira. Dentro de 20 minutinhos, limpa, já está prontinha para servir. Só para dizer, pessoal, esse aqui deu 6 taças dessa, esse creme que eu fiz, tá? Foi usado tem essas bandejinhas de morango, foi usado uma bandejinha de morango para as 6. E a gelatina, eu já vou mostrar para vocês aqui qual que eu usei. Prontinho, agora é só levar para a geladeira. A gelatina é essa aqui. Esse pacotinho aqui de 25 gramas. É feito como está na instrução aqui atrás, 250 ml de água quente e 250 ml de água fria. Só misturar, ó, prontinho. Lembrando que tem que colocar a gelatina bem fria aqui, né? E agora é levar para a geladeira e se deliciar. Deu 6 taças dessas aqui. Depois eu mostro para vocês as taças prontinhas para servir. Então, pessoal, nossa sobremesa prontinha. Olha a delícia que ficou isso aqui. Tá assim, um sabor. Vocês têm que provar isso aqui. E assim, e como eu falei para vocês, ela é muito rápida de fazer. Fácil, poucos ingredientes, a sobremesa que fica muito barata. E o que eu fiz lá deu as 6 porções, ó. Se vocês quiserem fazer num pote só, uma taça maior, pode fazer. A receita é igual, ou pode dividir em taças menores também. Aí fica a critério de vocês, tá? Mas fica uma delícia. Agora eu vou comer, né? Porque isso aqui, só olhar não dá. Olha como está isso aqui. E pensa na delícia dessa combinação desse creme com essa gelatina e morango. Realmente é gostoso. Aconselho vocês a fazerem e depois comentem lá. Faça um comentário lá para mim, diz se gostou, se não gostou, se valeu a pena ou não. Mas eu acredito que vocês vão gostar muito. Então, pessoal, hoje eu vou ficando por aqui. Estou bem satisfeita de ter trazido essa receita para vocês. Espero que vocês tenham me acompanhado nesse vídeo até no final. E se vocês não se inscreveram lá atrás, se inscrevam, dê um like, ative o sininho, que estará nos ajudando e muito o nosso canal. Até a próxima. Um beijão a todos.